Sli, Nenhum Lugar para Chamar de Lá, é um filme dinamarquês do diretor Jonas Rasmussen, que traz a história, né, em formato de documentário animado ou docudrama animado, de um refugiado afegão na década de 80, 90, pós retirada da invasão soviética, que devastaram o Afegão e que reverberam até hoje, né, no noticiário internacional, por exemplo. Flea nos lembra também de um outro filme israelense do diretor Ari Folman, né, de 2008, chamado Valsa com Bashir, né, que também traz, né, no seu bojo, né, na sua temática, essa relação da construção de memórias e traumas durante a guerra, no caso, em Israel. Existem alguns elementos que ganham corpo nessa narrativa. Então, as memórias, a desconstrução de todo esse ambiente que, nesse momento, também vai se descobrindo enquanto criança, enquanto adolescente, e descobrindo também a sua sexualidade nesse processo, que torna a situação para ele ainda mais insegura, né? Pois o Afeganistão, na época, como hoje, também ainda é um país com leis muito rígidas, interpretações muito rígidas do Corão, e que fazem com que, por exemplo, homossexuais e mulheres sejam perseguidos. Dessa forma, a família de Amin só tem uma única possibilidade, que é fugir. Daí vem o termo flee, né? Escapar, fugir. A gente acompanha essa trajetória de maneira crua, de uma maneira muito dura. Eles conseguem fugir por meio do tráfico humano para a Rússia, que também, naquele momento, começa o processo de desestruturação da União Soviética. Isso faz com que todas as estruturas se tornem decadentes naquele estado. Então, eles tentam, de toda maneira, fugir. E aí a gente tem uma cena que é bastante icônica, naquele barquinho quase afundando, inapropriado, enquanto um grande transatlântico europeu é percebido que eles são tratados como uma atração mórbida, né? Onde os turistas vão, filmam, fotografam com uma curiosidade turística que ocorre de oportunidade e simplesmente voltam para a vida luxuosa, confortável e segura deles. Isso torna muito cruel essa jornada, porque é um grupo de pessoas que foge de, não por escolha, né? Por falta de escolha, e essas pessoas precisam de algum tipo de ajuda e a elas são negadas todas as possibilidades de dignidade, de direito internacional, de direitos humanos. Quanto mais a gente vê que nesse processo se trata da recuperação das memórias do protagonista, Amin, numa conversa com o diretor, me chama a atenção o fato, por exemplo, dele utilizar uma baixa cadência de desenhos por segundo. Porque no cinema de animação, a gente, para poder fazer um movimento fluido, que a gente está acostumado, a gente precisaria fazer mais ou menos 24 desenhos para cada segundo de filme. E ele usa uma taxa muito menor, algo em torno de, às vezes, de 5 ou até menos desenhos por segundo, fazendo com que esse movimento fique bastante duro e fragmentado, que reverbera e que ilustra um pouco a vida dessa família, que também não tem uma fluidez. Ela passa percalços, travamentos. Essa escolha do diretor mostra muito bem essa vida que não flui, que está toda hora sendo interrompida, andando e caminhando a pequenos passos e todo momento sendo travada. Flea nos traz uma reflexão desse processo do lugar, ou do não lugar, da falta de lugar, dos refugiados, que por muitos anos, muitas vezes em campos de refugiados, eles passam a ter as suas vidas furtadas, né? São vidas que não progridem, são pessoas que não têm lugar, né? Dessa forma também não conseguem construir laços e muitas vezes também não conseguem construir um futuro. Esse próprio futuro que hoje na narrativa é presente em Flea é um presente que sofre toda a influência e todas as dores desse passado tão difícil e tão violento. Essa relação que vem dessa história, ela reverbera ainda nas atitudes do protagonista,
seja na sua relutância em casar com seu namorado Casper, do qual fica muito claro no filme que os dois se amam, na sua tentativa, por exemplo, de se esquivar, né, dessas situações, a própria dificuldade de falar do processo, a tentativa de se afogar no trabalho, nessa tentativa de fugir desse cotidiano, são indícios desse sofrimento latente contínuo do qual Amin ainda por conta de toda a sua história não consegue se atrelar, não consegue confiar, não consegue ter a segurança para que ele possa acreditar, né? Então a gente vê todo esse processo de uma maneira bastante crua e o diretor usa de uma técnica que também lembra a valsa com Bashir. E também num filme brasileiro a gente pode ver também uma técnica parecida com O Menino e o Mundo, né, de Ali Abreu, que ele coloca o pé no chão da realidade utilizando imagens de acervo, imagens captadas, que em contraposição ao desenho e à imagem de animação ganha uma força, um impacto quando a gente percebe aquelas memórias. O diretor traz imagens de arquivo, de telejornal, onde você vê que as memórias relatadas particularmente, individualmente por Amin, elas foram expostas em grandes eventos traumáticos, seja no resgate de imigrantes dentro de containers, né, de prisões e de todo tipo de violência que um imigrante ilegal, um refugiado, muitas vezes sofre, mesmo que legalmente asilado. Então, a reflexão que nos propõe Flea durante essa 1 hora e meia, né, de um filme sufocante, honesto, ao mesmo tempo delicado, é o reconhecimento de um lar para um refugiado que se descobre homossexual numa sociedade em guerra, homofóbica, misogênica, onde é necessário escapar para não morrer. Ao ponto de, no final, acho que de maneira aí bastante magistral e como um suspiro de esperança, o diretor justapondo as imagens, ele mescla e sobrepõe imagens da suposta casa de Amin com o desenho de animação, criando essa mescla e essa fusão da memória e da realidade exposta pela imagem captada. E esse momento nos dá um alívio, um sopro de esperança, quando entende que ele, Casper, finalmente constrói um lar, né? Um lugar que não seja temporário, para usar os termos dele, né? Um lugar que seja de fato um lugar para se estar, né? Um lar. E isso é o ponto alto que nos alegra e nos dá esperança de que refugiados, histórias como essas, que são muitas pelo mundo, né, e cada vez mais numerosas, elas possam, ao fim, encontrar um caminho, encontrar um lar, encontrar a felicidade da qual todo ser humano merece ter.